Carlinhos Bala, de falta, fez o primeiro do Náutico. Dos pontos dentro de casa, da forma que for, botando 2-0 e deixando a equipe do Salgueiro empatado. Eu acho que quando a gente estiver ganhando, a gente que é o time grande, a gente tem que tomar conta do jogo, e nessa situação não tomamos, então foi pago pelo esse resultado aí. Dois jogos, 4 pontos perdidos, o primeiro turno já foi pro Náutico? Nada, acho que a gente não pode desacreditar não, né? Ainda tem muito confronto, ainda tem vários clássicos, né? O campeonato é de ponto corrido, claro que se o líder ganhar, distancia um bocado, então não vai baixar a cabeça, trabalhar para que a gente possa mais pontos e terminar lá na frente.